Não se pode lutar contra milagres. Eu desacreditei quando um soldado me veio descrever, estupefato, que vira entralufada, certo frade. Ah, como eu ri. Que absurdidade. Então vi repetindo-se o relato entre diversas bocas da unidade. Eu mesmo hei de fazer esse trabalho de findar o depósito alemão em Giovanni Rotondo, situado. Quão vaidoso eu era no avião, poderoso, fiado na razão e no meu fardamento estrelado. Mas milhares de pés por sobre o chão, vi um monge pelo ar movendo as mãos e desviando as bombas de seus alvos. Não se pode lutar contra milagres. Eu mentiria a mim sobre o que vi? Quando a sangrenta guerra teve fim, fui procurar por um famoso frade, considerado santo e marcado com as chagas do Senhor da eternidade. Isto contava o povo da cidade, que eu quis bombardear e vi-me falho. O que sobrava, enfim, da minha vaidade? Se aqui do mundo eu era um general, ele era da cidade celestial. Reconheci-o perto de outros padres, tremi defronte da serenidade, do seu olhar em fogo, da sua voz. Que síntese entre força e bondade! Mas indagou me Pio com suavidade. Você que quis matar a todos nós?